Se você quer viver sem dívidas, escute a história desse sertanejo. Aconteceu lá pelos anos 50, em um vilarejo empoeirado do sertão nordestino. Um trabalhador da roça vivia com sua mulher e seu filho pequeno num casebre de taipa à beira da estrada. Ele não tinha terra sua, mas tinha força nos braços e a esperança de que um dia ia se livrar das dívidas que tiravam seu sono. Todo santo dia, ao raiar do sol, ele saía para a lida com os bolsos vazios e a cabeça baixa, sonhando que um dia teria o que era seu. Por enquanto, nem o salário, nem as dívidas lhe davam sossego. Mais cedo, ele caminhou até a venda do vilarejo. Não era bonita, era uma bodega velha, de parede descascada. Da janela viam-se sacos de farinha, mandioca, feijão, rapadura e fumo de rolo. Era ali que todo mundo ia, e metade do povoado devia na caderneta. Ele empurrou a porta. A dobradiça enferrujada gemeu como um bicho doente. Todos os olhares se viraram para ele. O dono da venda, um homem gordo, de rosto vermelho e olhar medonho, ergueu a voz, cortante como facão. Olha só quem tá vindo, o homem do fiado. Alguns deram risadinhas secas, outros baixaram os olhos fingindo pena. Ele sentiu o peso de cada olhar queimando sua nuca. Engoliu seco, a garganta arranhava como terra quente. Andou com os ombros curvados até o balcão. Bom dia. Bom dia pra tu, que só deve, rosnou o homem. Pegou a caderneta grossa, engordurada, e abriu bem na página onde o nome do sertanejo se repetia. Farinha, querosene, feijão, fumo, datas, números, nenhuma história, só dívida. Hoje tu não pagou. Ontem também não. Me diz, quando é que tu vai acertar? Assim que eu receber a paga da semana. Promessa não enche meu caixa. Se não pagar hoje, amanhã o vilarejo vai saber que tu não é só pobre. É um morto de fome. Lá fora, sua mulher escutava tudo com o ouvido na porta entreaberta. Não precisava ver os gritos. Entravam nela como faca. As mãos tremiam, não de frio, mas de raiva impotente. Não era a primeira vez, mas essa doeu demais. O povoado inteiro parecia esmagá-lo. Ele sentiu um calor amargo subir pelo peito, quis levantar o rosto, responder, mas não conseguiu. As palavras viraram pedras na garganta. Pegou o cesto vazio, deu meia volta e saiu debaixo daquele sol. Os cochichos o seguiram como moscas. Lá vai ele de novo. Vive pendurado no fiado. Ele andou pela estrada de poeira. Cada passo doía. O cesto vazio em sua mão pesava mais do que se estivesse cheio. Não carregava mantimento. Carregava vergonha. Quando chegou em casa, sua mulher bateu a porta e o encarou com fogo nos olhos. Eu tô cansada. Cansada de dever. Cansada de baixar a cabeça para todo mundo. Eu trabalho. Trabalha, mas nunca dá. O pouco que a gente ganha, amor, paga o que já comeu e já serve para pegar mais fiado, disse ela. Ele baixou os olhos. Não tinha o que dizer. Sabe o que dói mais do que não ter um tostão no bolso? É o que a gente ouviu hoje. Nosso filho cresceu vendo isso. Ele cerrou os punhos com força. Na cabeça, a risada do dono da venda. Os olhares de desprezo. A caderneta suja. Sua vida inteira parecia escrita naquelas páginas. Naquela noite, ele não conseguiu dormir. Sentado perto da janela, via o vento levantar poeira lá fora. A mulher e o filho dormiam. Ele não. Dívida não só esvazia o bolso, esvazia a alma. Ele olhou para as mãos grossas, rachadas pela enxada, e ali no escuro sussurrou para si mesmo: não devo mais um tostão para ninguém, nunca mais. Sua mulher ouviu da cama. Não disse nada, mas conhecia aquela voz. Não era de um derrotado, era de quem decidiu se levantar. Ao romper da aurora, o sertanejo não arrastava mais os pés. Andava devagar, mas firme. Não tinha dinheiro, mas tinha um plano. Pegou sua enxada velha enferrujada e foi para os fundos do casebre. Ali cavou um buraco até a terra dura, seca, teimosa. Suou, sujou as mãos de barro, mas não parou, como se cada enxadada na terra fosse uma enxadada na vergonha. Pegou uma latinha velha. Não tinha uma moeda dentro, mas ele a enterrou assim mesmo.
Não era um esconderijo, era uma promessa. Chegou o dia do pagamento. O capataz, homem vivido, de olhar esperto, disse: "E aí, vai querer um adiantamento como sempre?" O sertanejo respirou fundo. "Não." "Como assim não?" "Não quero mais dever." Ouviu risadas. "Esse enlouqueceu de vez", disse um. "Vamos ver quanto tempo dura", disse outro. Mas ele não riu. Continuou amolando seu facão com calma. Os dias que seguiram foram duros, mais do que antes. Faltou café da manhã, faltou fumo de rolo à noite. O ventre doía, a panela soava oca. Mas aquela dor era diferente. Não era miséria de escravo. Era dor de homem que luta. E até a miséria, quando vem com dignidade, pesa menos. Para evitar que o dono da venda o humilhasse, fez algo que doeu como golpe. Pegou suas únicas botinas e deixou no balcão, limpas, mas velhas. O vendeiro agarrou sem piedade. Aquela noite, ele caminhou descalço pela estrada áspera. Sentiu cada pedra, cada espinho, mas não recuou. Sua mulher o olhou em silêncio, enquanto o filho dormia no colo. "Tem certeza disso?" perguntou ela. "Tenho. Tô cansada de dever", respondeu ele. "Prefiro comer menos, mas andar com a cabeça erguida." As lágrimas caíram secas, sem barulho. Não eram de derrota. Eram de quem sabe que a liberdade tem preço. Chegou o dia do pagamento. Ele sentiu o envelope de papel amassado na mão. Por costume, seus pés queriam levá-lo para a venda. Mas ele apertou o dinheiro no bolso e deu meia volta. Caminhou descalço até sua casa. Desenterrou a latinha e deixou cair dentro 3 moedas e uma nota. O som foi pequeno, mas dentro dele retumbou como trovão. O dono da venda ouviu passar e gritou zombando: "O fiado! Hoje tu traz o dinheiro? Não traz?" O sertanejo parou. Tinha os pés sujos de poeira, o rosto queimado do sol, as mãos duras. Caminhou até o balcão. "Aqui está", disse ele, deixando sua enxada enrolada num saco de estopa. "Isso que vai me dar?" perguntou o vendeiro. "É o único que tenho", respondeu ele. O dono da venda riu, riso seco. "Botinas, e agora uma enxada. Bela forma de pagar." Mas a risada já não feria. Aquele homem que antes entrava curvado agora saía de cabeça erguida. Mesmo sem botinas, sem enxada, sem luxo, ele havia recuperado o que era mais caro. Os meses passaram lentos, calados, duros. A cada quinzena, quando recebia sua paga, a primeira coisa que fazia não era correr para a venda, nem olhar o que faltava em casa. Primeiro, separava uma parte e guardava. Não era muito, umas moedas, umas notas dobradas, mas ele o fazia com a firmeza de quem, sem dizer nada, decidiu quebrar uma corrente. A latinha, a mesma que um dia esteve vazia, enferrujada atrás do casebre, começou a ter peso. A cada moeda que caía lá dentro, o som era suave, seco, mas em seu peito retumbava como tambor. Não era só dinheiro, era dignidade guardada. E assim, um porco da fome e a tentação o seguiam como sombra. Às vezes parava em frente à venda. O cheiro do café quente o envolvia. O fumo, a carne de sol, as garrafas brilhando, tudo ali sussurrava, só um pouco. Ninguém notava, mas ele sabia o custo daquele gostinho. Humilhação, dívida, vergonha. Ele aprendeu algo que ninguém lhe havia ensinado. Para sair da dívida, é preciso aprender a dizer não. E o mais difícil é dizer não na frente do próprio espelho. Cada quinzena repetia o mesmo ritual. Não havia aplausos nem testemunhas. Só silêncio, suor e disciplina. O vilarejo pequeno até estranhava. O silêncio também pode ser mudança. Os vizinhos olhavam com curiosidade. "Deus me livre, um sertanejo velho, cansado de dever", disse um. "E adianta o que juntar trocado, se a gente morre pobre do mesmo jeito?", disse outro. O sertanejo respondeu sem levantar a voz: "Serve para que, mesmo que eu morra pobre, eu não morra devendo." Um dia o dono da venda voltou a gritar na frente de todos: "Vai me pagar ou não?" Rugiu o homem gordo. O sertanejo enfiou a mão na camisa.
Tirou um envelope que levava semanas preparando. Colocou sobre a madeira sem hesitar. Sim, mas será a última vez que eu devo um tostão. O dono da venda abriu o envelope. O dinheiro estava exato, nem mais, nem menos. A venda inteira ficou em silêncio. Os clientes observavam sem zombaria. Ninguém disse nada quando aquele homem magro cruzou a porta. Não foi preciso. Ele caminhou de cabeça erguida. Seu silêncio foi seu grito. Naquela noite, no casebre de Taipa, sua mulher o abraçou. Não foi um abraço de festa, foi de alívio. Demos tudo de si, disse ela com a voz trêmula. Não, respondeu ele. Demos ontem. Hoje começamos a viver de verdade. Desde esse dia, cada tostão tinha destino. Comida na medida certa, ferramentas para lida e uma parte guardada na terra. Nada mais. Sem empréstimo. Sem favores que se cobram com a língua e com humilhação. Num vilarejo onde todo mundo devia alguma coisa, quem não devia começava a brilhar, mesmo que não tivesse mais nada. Com o tempo, as pessoas notaram sua mudança. Ele já não pedia fiado, já não aparecia na lista do vendeiro, já não baixava a cabeça. A roupa continuava velha, a casa humilde, mas ele caminhava erguido. Ele aprendeu uma das lições mais duras. Não é preciso ganhar mais para viver melhor. É preciso deixar de dever. Porque a dívida não rouba só dinheiro, rouba voz, tempo, dignidade. Passaram-se 3 anos, sem milagre, sem golpe de sorte, só trabalho e silêncio. A latinha deixou de ser apenas uma caixa. Tornou-se um símbolo. Com aquelas moedas guardadas, uma a uma, ele comprou um pedaço de chão na beira do vilarejo. Terra dura, pobre, mas sua, paga, sem papéis manchados, sem nomes de outros. Quando assinou o papel no cartório, sentiu que respirava fundo pela primeira vez na vida. Sua mulher o abraçou forte. Não disse, conseguimos. Não disse nada. Apenas encostou a cabeça no ombro dele. Porque há vitórias que não precisam de palavras. O dono da venda continuava no balcão, chato como sempre, altivo como sempre. Mas havia algo que tinha mudado. Ele já não tinha poder sobre aquele homem. Numa tarde de poeira, ele viu o sertanejo passar e o chamou num tom diferente, quase amigável. Você aí, sertanejo. Se um dia precisar de crédito para ajeitar seu casebre, sabe onde me encontrar. O sertanejo parou. Olhou nos olhos dele. Havia serenidade em seu rosto. Uma serenidade que o vendeiro nunca tinha visto antes. Eu sei onde lhe encontrar, respondeu firme. Mas não volto mais para trás. E seguiu seu caminho. A tarde caía vermelha sobre o vilarejo. Vermelho quente que parecia incendiar o céu. O sertanejo andou devagar, sentindo sob os pés descalços a poeira que agora lhe pertencia. Era parte dela. Mesmo pequena, era sua terra. Quando chegou ao casebre, viu sua mulher sentada na porta, as mãos quietas sobre o colo, o olhar perdido num horizonte de esperança cautelosa. Ao vê-lo, ela se levantou e sorriu com um cansaço doce. Terminou? Ele a abraçou devagar, sentindo nos braços dela a força que os dois haviam juntado pouco a pouco. Quinzena após quinzena, naquele período, o sertanejo fez a Terra Nova produzir feijão e mandioca suficientes para vender no pequeno mercado da região. Não era riqueza, mas era estabilidade. Com o tempo, comprou outra enxada. Depois, uma carroça velha. Depois, mais um pedacinho de chão. Pequeno, seco, sofrido, mas tudo seu. O vilarejo foi notando. Ele não devia mais, não pedia fiado, não baixava a cabeça. O dono da venda, envelhecido, já não tinha o mesmo vigor. A bodega ainda estava de pé, mas o movimento era menor. A idade pesava, pressões antigas, dívidas feitas por outros e a chegada de um comércio novo na beira da estrada. O homem começou a se ver enroscado nas mesmas armadilhas que por anos usara nos outros.
Numa manhã seca, o sertanejo caminhava com sua carroça pela estrada quando viu o vendeiro sentado na soleira da venda, arfando, o rosto vermelho, a mão no peito como quem segura o peso de uma vida de durezas. Sertanejo, chamou o homem com a voz falhando. Tu tem água? O sertanejo desceu da carroça sem pressa, nem raiva. Pegou o cantil, agachou-se e entregou ao velho. Depois esperou que ele recuperasse o fôlego. Tá difícil, disse o dono da venda. O fiado que dei pro povo me comeu as pernas. Me veio a conta toda junta. O sertanejo encarou o chão por um instante. Pensou em tudo que ouvira naquela boca no passado. Pensou na vergonha, nas humilhações, nas portas batidas em sua cara. Mas também pensou em algo mais profundo. Dívida era prisão, e ele não desejava prisão nem para o pior inimigo. O senhor precisa de ajuda? A pergunta saiu simples, como quem oferece sombra no dia de sol. O dono da bodega o olhou incrédulo. Depois de tudo que eu fiz, não lhe devo mais nada, respondeu o sertanejo. Nem mesmo ódio. Estendeu-lhe a mão. O vendeiro chorou pela primeira vez em muitos anos. Não era só dor, era vergonha e alívio misturados. O sertanejo ajudou a organizar a bodega. Anotou direitinho os valores que o velho devia ao fornecedor da cidade. Ensinou-o a cortar o fiado que estava matando seus negócios do mesmo jeito que um dia quase matou os dele. Poucas semanas depois, a venda respirava um pouquinho de novo. Simples, modesta, mas viva. O velho dono da venda agradeceu, apertando a mão do sertanejo com respeito. Respeito que nunca havia oferecido a ninguém naquela vila. Aquele fim de tarde, o sertanejo voltou para sua terra. A mulher o esperava na porta, como sempre. Você ajudou? Perguntou ela, já sabendo a resposta. Ajudei. E valeu a pena? Ele olhou para seu pedaço de chão, pago com suor. Olhou para suas mãos sujas, mas limpas de honestidade. Vale. Quem um dia viveu preso, sabe o valor de ver o outro se libertar. Ela sorriu e apoiou a cabeça no ombro dele. O sertanejo respirou fundo, sentindo o vento quente do sertão bater no rosto. Era pobre, era simples, mas era livre. E a liberdade, ele sabia, era a única riqueza que vale a pena dividir.